Gente, ainda está revisando o meio do céu, tá? A gente está
revisando toda a parte do Excel, e depois a gente vai para a próxima apostila, tá bom? Né? Qualquer dúvida é só mandar aqui mesmo para o WhatsApp. Foi lá? Não, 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 né? Vamos fazer o seguinte, abaixo, ou seja, na qual que aqui? A 12, né? É, a 12. Na A12, onde somos? Você vai ficar total de média. Na qual, na 12? É, na A12, total de médias. Total de médias. Na A13, você vai colocar valor máximo. Na 13? Isso, valor máximo. E na 14, valor mínimo. Aí só. Sempre um tipo de delongas. Então, valor máximo é valor mínimo. Colocou aí? Vamos lá, a gente vai começar a ligar algumas coisas. Você vai selecionar a A11 até a B14. Seleciona da A11 até a B14. Eles estão fazendo o seguinte: eu quero que vocês coloquem grades, linhas de grades. Como é que você vai fazer isso? Tá vendo essa pequena caixinha que nós temos aqui? Ó? Caiu. Tá vendo aqui? Ó? Ué, eu não entendi agora. Mudou. Linhas de grades, o que você fez, Lu? Não sei. Calma, você pediu pra me puxar daqui até aqui, né? Ah, você duplicou só. Você vai puxar aqui dentro, não cai nas bordas. Deixa dentro, isso, aí você segura. Isso aí. Então, selecionei ali, eu vou vir aqui, ó, na página inicial. Aqui, ó, dentro daqui é a fonte, ó, fonte. Eu tenho um quadradinho bem aqui, ó, do lado desse amarelo. Tá vendo aqui, ó, do lado do amarelo. Pra cá, vou. Pra cá. Isso, achou um quadradinho aí? Você vai clicar na setinha que tem do lado do quadradinho. Página inicial. Isso. E você vai colocar todas as bordas. Eu não lembro de ter escrito todas as bordas. Isso aí. Aqui vai ficar dois cliques aqui na minha dúvida. Assim? Mais pra cima. Mais pra cima. Aí, dois cliques. Colocando então aqui é o seguinte, eu tenho os quadrados do lado que é aqui no canto, onde vai ser inserido os valores, certo? E você vai fazer o seguinte, a mesma coisa que você fez aqui, você vai selecionar todo o resto até a A9, ou melhor, até a D9. Então seleciona desde a A1 até a D9. O que vai acontecer? Quando você clicar no primeiro aqui, ó, pode clicar no primeiro, Lu, desde o título aqui, tá vendo? Vai clicar no título e vai arrastar até a linha 9. Clica no título e arrasta até a linha 9. E depois aciona novamente todas as portas. O que a gente fez aí? A gente deu um visual a mais aí na nossa planilha. Tá? Ficou mais bonitinho. Por quê? Agora eu quero que todo mundo aperte aí no teclado, Ctrl P. Segura o Ctrl e aperta o P. O que aconteceu? Ele foi para a nossa área de impressão. Tá vendo que ele demarcou toda a parte de impressão ali? Por quê? Ele demarcou tanto os nomes quanto as linhas, correto? Agora aperta ESC. Primeira tecla do teclado. Ele voltou para a planilha, correto? Você vai selecionar tudo. Desde o primeiro lá em cima até o último nome lá embaixo. E você vai acessar a opçãozinha aqui, ó, essa setinha do lado, onde você colocou a borda. E você vai colocar sem bordas. Não é sem bordas, não é algo parecido. Assim? Tá, deixa eu ver. Acessa lá. A opção aqui do lado, do lado. Aí você vai colocar assim, ó. Sem borda. Colocou sem borda? Dá o Ctrl P de novo. Olha que coisa ridícula. O que acontece?
a gente coloca, por mais que as células elas sejam formadas dentro do Excel por retângulos, quando a gente imprime, mas quando a gente não coloca uma borda, ela não aparece aqui pra gente. Fica feio. Então o que a gente vai fazer? Só vocês terem um retrabalho, vocês vão lá e colocar a borda no onde está. Quase. Mas o que? O que importa é o quê? Essa daqui não existia, não. Ah, é verdade. Não dá pra fazer com o cruzeiro? Tá, mas eu não quero. Daí, se por acaso você fez igual o Eduardo, você vai selecionar a que não existia, que é, por exemplo, a 10. Seleciona só a minha 10 e retira as bordas, igual vocês retiraram anteriormente. Isso. Pronto. E agora a gente vai para uma parte interessante, que é a parte de você ensinar a tarde, de fazer isso sozinho. Isso, aí você coloca de novo a borda. Você vai aqui, ó, também é uma coisa. Você precisa só essa primeira e coloca a borda. Aqui. Tudo na minha. Isso. Pegou na base. E aí eu coloquei as bordas, correto? Então as minhas bordas têm um controle legal. O que eu posso fazer também? Eu posso transformar isso daqui em uma coisa chamada tabela. Que vai deixar mais simples. Quer ver? Seleciona desde os tópicos. Então aqui, ó, desde aqui até a minha nova. Seleciona tudo até a linha 9. E aí, quando você seleciona tudo até a linha 9, você vai na opção inserir. Sabe a linha inserir? Lá em cima. E aí, inserir, vai em tabela. Tá? Tabela de okay. Isso aí, dá um Ctrl Z. Calma aí, tabela de nada? Não, só tabela. Ah, tá. Tá selecionado, correto? É porque eu falei errado. Selecionou, agora você clica em tabela. Tá? E aí você vai marcar uma opçãozinha que vai assim, ó. Minha tabela tem cabeçalho. Tá vendo aí? Essa opçãozinha embaixo. E aí dá um fim. Então beleza, o que eu fiz aí? Eu fiz do meu instrumento uma tabela. Só que o que aconteceu? Alguns erraram. Então vamos lá. Mateus da Jovem Cinema aqui dá Ctrl Z. Vocês vão selecionar só a partir do contas. Tá? Não seleciona o título. Seleciona só a partir de contas e desce. Isso aí. Selecionou só aí, aí sim você vai lá e insere a tabela. Isso aí, vai ficar bem bonitão. Primeiro não. Vai acontecer, né? Acho que eu vou falar. Seleciona só a partir de contas. Aí você pintou. Com mais elegante de se ver aqui que eu tenho. A partir daqui agora a gente vai começar a colocar alguns valores. Então, por exemplo, em conta vocês vão digitar conta de água, depois conta de luz. Eu não lembro qual é o acento na água. Ah, primeiro A. Primeiro A. Conta de água, conta de luz, conta de internet. Conta de água, conta de luz, conta de internet. Conta aí, conta de água, luz e internet. E aí você colocou aí, água, luz e internet, você vai colocar aí, cartão de crédito. Calma, conta de luz. Depois cartão, conta de luz, conta de internet, cartão de crédito. Conta de internet, aí você vai depois conta, cartão de crédito. E por último, você vai colocar assim, ó, gastos pessoais. Gastos pessoais. Cartão de crédito? Gastos pessoais. Então, enchi aí as 5 linhas, correto? Então, o que a gente vai fazer agora? Depois que a gente tem valores. E valores, vocês vão fazer a seguinte coisa.
Ok, conta de luz. Quanto vocês pagam de conta de luz? Conta de água, desculpa, que é o primeiro. Qual é o valor da sua residência? Colocou aí, você vai colocando em todas elas, só não nas duas últimas, tá? Que as duas últimas a gente vai inventar. Conta de água, luz e internet. Aí na conta de cartão de crédito, aí você inventa um valor a qual você acha que você gastaria se você estivesse perto do crédito. Pode colocar bem, tá? Se ele quer fazer crédito, é uma coisa assim, que não é pra todos. Olha, pra mim não é. Eu devo até os três, eu acho. Sou igual o Júlio, eu pago um cartão com o outro, entendeu? Crédito, tá? Colocou lá os valores? E aí, gastos pessoais. Deixa eu ver mais. Não, tava certo. Então, aqui é só um mês. Aí, conta de internet, colocou todos os valores aí? Gantos. Gastos pessoais. É, já tem como que compra da Natura. Então, coloquei os valores. O que eu tenho lá de valores aí? Data de vencimento, correto? E aí eu vou colocar a seguinte coisa. Eu quero que todas essas datas tenham o valor de hoje. Então, tudo vai acontecer hoje. O que a gente vai fazer? A gente tem algumas outras funções do Excel que retornam para a gente os valores de data e hora. Então, por exemplo, vocês vão colocar o quê? Dentro da primeira vocês vão digitar igual. Igual. O símbolo de qual? Igual. Vocês vão escrever assim, ó. Hoje. Aí vocês vão fazer o seguinte: escreveu hoje, abre e fecha parênteses. Só abrir e fechar um do lado do outro. E dá um enter. Suar. O que aconteceu? Quando apareceu na data. A gente usou uma pequena função dentro do Excel, que é a função hoje. Ou seja, ela vai retornar o valor de hoje que está dentro do seu computador. Se o seu computador estiver com a data errada, ele vai aparecer a data errada. Como todos nós estamos com a data certa, apareceu aí a data certa. O que a gente vai fazer então? A gente vai aprender a inserir uma coluna. Tá? Como é que a gente vai inserir? Tá certo? Tá de boa. Eu coloquei só 5 mesmo. Como é que a gente vai inserir uma coluna? Você vê que eu tenho o total, correto? Mas o meu total vai estar aí para quê? Se não dá para fazer nada, não estou multiplicando nada, nem nada. Então o que, que a gente vai fazer? A gente vai inserir uma coluna antes de data de vencimento. Então vocês vão fazer o seguinte: tá vendo a coluna de data de vencimento aqui, ó? Que é a C, você vai clicar em cima do C com o botão direito. Com o botão direito, e vai ter uma opção, botão direito, gente, botão de opções. É. E vai ter um nome chamado inserir. Liga lá. O que, que aconteceu? Apareceu uma coluna. Ele apareceu uma coluna antes da C, correto? E aí a C passou a ser essa coluna. No título dessa coluna você vai colocar assim, ó. Atraso. Atraso? Isso. Atraso é com S. Erro do que? Não tem problema não. Vou para atraso. Em todas elas vocês vão colocar um valor de 5. 5? 5. Isso. E a gente vai começar a elaborar uma coisa mais interessante agora, que é o seguinte. Para ver onde você colocou os valores na coluna B, você vai selecionar todos os valores. Na coluna B. Seleciona todos os valores, só os valores. Vocês viram só os valores? Esses valores são valores o quê? Monetários, correto? Então eles deveriam estar com o quê? Com o cifrão. Para a gente fazer isso automaticamente, aqui dentro dessa caixa aqui, ó, você vai clicar nessa primeira partezinha que parece umas moedinhas douradas. Não pode ver nada. Ah, tá, sim. Tá vendo aqui, ó, a caixinha? Ó. Volta aqui. Ué.
Mas, senhor presidente, como é que tudo virou hashtag? Cancela, vou explicar por quê. Foi lá na Fernandinha? Cancela? Foi. Falei? Não, tá certo. Foi lá na Fernandinha, né? Isso aí, o que aconteceu? Pra quem virou hashtag aí, né? Que virou aí cerquilha, vocês vão reajustar a coluna. Tá dois cliques aqui, ó. Ainda veio assim. Isso aí, aí. O tamanho às vezes não permite que a gente deixe, tá? Então eu coloquei lá, e aí na coluna do lado, que é a coluna de atraso, vocês vão selecionar também todos os símbolos. E aqui, ó, agora, vocês vão colocar porcentagem. Lá naquele mesmo ícone lá. Do lado das moedinhas tem o símbolo de porcentagem. 500%. Calma. Calma, nossa, cara, 500% de multa lá. Você tá atrasado. Ele vai ter o seguinte, do lado do porcentagem você tem uma setinha com vários zeros para a esquerda e uma setinha com vários zeros para a direita. Aqui. Você vai fazer o seguinte, ainda selecionado todos os símbolos, vocês vão clicar na setinha que vai para a esquerda. Clica. Mais um. Mais um. Agora você vai clicar na outra setinha que vai para a direita. De novo. De novo. De novo. Vai lá. Em 500%, tá vendo? O que a gente vai fazer? A gente tem um pequeno erro do Excel. Tá? O Excel, eu coloquei 5, mas ele entende que é 5%. O que a gente vai fazer? Tá vendo que aqui, ó, na caixinha. Calma. Misericórdia. Bem no cantinho dessa caixinha aqui, ó, a gente tem um pequeno íconezinho. Fica nele. Muita coisa esse íconezinho, porque não dá pra ver lá na frente. Onde? Ah, onde? Pergunta pro seu celular. Aqui, ó. Beleza? Chegamos aí, correto? Ele está marcando qual aí? Porcentagem. Né? 500%, tá vendo? Coisa ridícula. Tá? E aí a gente tem casas decimais. Uma, vê se a gente consegue colocar menos que um. Zero. Menos que zero. Menos que zero. Não dá. Então dá um ok. Ele ficou 500 ainda. Vocês vão vir um por um e vai tirar dois zeros desses 5%. Eles voltar a ser 5, tá? Você vai entrar em cada um, no número de cliques, e vai apagar dois zeros. Isso, apaga dois zeros. Porque o Excel às vezes tem dessas de ser de alta. Não vai. Você vai entrar em um por um, dois cliques. E apaga dois zeros. Isso aí, fica tudo 5%. Tudo 5% é. Agora a gente vai fazer o seguinte, aqui em total, a gente vai clicar duas vezes, clica duas vezes no nome total. Ah, tá. Vai dar um espaço e vai colocar total em atraso. Quê? Total, vai fazer, vai colocar em atraso. Em atraso. Isso. Beleza? Arruma lá o tamanho do campo. E agora vocês vão se virar para fazer a conta. Primeiro, eu quero que vocês somem a seguinte coisa. Quantos que é 5% dos valores que vocês colocaram? Utilizando função. Vai ter que cair qual, descobrir qual é o que faz o quê. Por exemplo, como é que a gente faz conta de porcentagem? Alguém sabe? Não. Ninguém sabe fazer conta de porcentagem? Não. Sério? Sério. Vocês estão brincando, filho? Não. Não, mentira. Não, é respeito não. Ó. Dá pra fazer? Dá, mas é muito difícil. É mais fácil.
Qual é aquele disparo que você está indo de alta? Não sei. Porque é, ó, tem que ser. Vezes o total. Exato. Ela tem a porcentagem vezes o total. Aqui, vocês vão fazer o seguinte: igual. Fala de total de trás? Isso, então aqui, ó. A primeira que você está em cima, uma vez, igual. Igual. Vocês vão fazer o seguinte: eu quero saber quantos que é 5% de cada um. Então eu vou colocar 5, ou pode ser o contrário também, eu não me lembro, né? Não, não 5, vocês vão tirar 5, vocês vão clicar aqui. Clica no primeiro 5. Calma, gente, tem que se entender, é só uma pontinha. Isso. Você coloca o sinal de vezes, que é o asterisco, e clica no valor da sua conta de água, e dá um enter. Você vai selecionar toda essa parte aí e vai colocar em monetário também. Seleciona toda essa parte aqui, ó. De números que vocês acabaram de colocar e coloca na moedinha lá. Professor, eu vou pôr tudo. Tá certo, tudo mesmo. Seleciona tudo e coloca na moedinha. Então vamos lá, nós temos a seguinte coisa, correto? Por que o último caso? Um bem dólar. Então vamos lá, eu acho que 5% é uma parada bem fácil, né? Conta de porcentagem ali, simples, porque eu peguei o valor da porcentagem, vezes o valor que tem aqui, ele vai me dar quanto que é 5% desse valor. 5%, qual é o seu primeiro valor? 72. 5% de 72 é igual a 3 e? 60. Agora vocês vão se virar para fazer o cálculo básico. Eu quero o total. Só o total. Só que não é a soma de total só dos juros e anuais. Então eu tenho que fazer uma pontinha que é bem interessante. Você vai colocar soma, vai ter que somar esse valor mais esse valor. Olha aqui, ó, soma esse valor mais esse valor. Só que você tem um problema aí. O que acontece é o seguinte, eu quero a soma geral, ou seja, quantos que eu gastei, por exemplo, nesse mês. O que eu vou fazer aqui? Eu vou utilizar duas combinações que a gente fez na semana passada. Primeiro, eu vou utilizar dois pontos. Depois um ponto. Como assim? Vocês vão colocar aqui, ó. Igual. Soma. Escreve aí soma. Abre parênteses. E agora vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão selecionar toda a coluna B, só os valores, na verdade, tá? Só os valores. Seleciona. Ponto e vírgula. Você vai selecionar agora toda a coluna D. Só os valores. Toda a coluna D? Isso. Não é a E. A E, desculpa. Coluna E. Boa. Aparece esse. Seleciona tudo. As duas. Então, se eu pegar essa e pegar essa, eu vou colocar no valor, pessoal. Aí ela tinha que dar intervalo. Vai. Aí vai esse valor e isso. Vamos colocar. Tá. Você coloca o valor. Então o que a gente fez? A gente deu certinho.
criança. Aqui é o máximo para outro. O que a gente praticou nessa parte? A gente fez um total de soma gerando dois conjuntos, não números individuais. O que eu fiz? Eu peguei o primeiro conjunto, que é a coluna B, os valores da coluna B, e depois eu somei, coloquei um ponto e vírgula é só para separar, com a coluna E. Então eu coloquei da seguinte forma. Aqui é qual? Só para eu saber. É B o quê? B4, né? Calma. Para B4, até a B? 8. Para B4, até B8, depois eu peguei ponto e vírgula, peguei o intervalo da T4, aí 8. Quando eu peguei, ele fez a soma de todos esses valores. Até aqui o quê? Agora eu quero que vocês façam o seguinte: a dúvida é que vocês vão fazer sozinho. Eu quero saber qual a média disso daqui, e aqui eu quero saber a máxima e a mínima só nas pontas. Vamos fazer esse. Vamos lá. Em média, você vai fazer a mesma coisa que eu fiz. Em máxima, em mínima, eu quero somente os valores aqui, tá vendo? Vamos lá, vocês têm 3 minutos. Tá contado já. Eu quero um gráfico que tenha o seguinte nome: coluna ocupada.
Ah, achei. Mentira. Pode dar o que, professor? Achei. Se não tivesse nada selecionado, nem abriu o gráfico. Por exemplo, se por acaso você for abrir outro gráfico e você ficar em uma célula vazia, ele simplesmente vai abrir um gráfico entrando. Não tem absolutamente nada. Ok? Então, nós fizemos um gráfico, só que você tem ali, ó, data de vencimento, valores, atraso e total de atraso. Conta de água, conta de luz, conta de internet, cartão de crédito e gastos. O meu gráfico está bagunçado. Por quê? A gente tem que aprender a organizar o gráfico da melhor maneira possível. Como é que a gente vai fazer isso? Primeiro, clica dentro do gráfico e aperta delete. Clica dentro do gráfico e aperta delete. Aperta delete. Ele tem que sumir. Dentro do gráfico, gente. Do lado do título do gráfico, vamos falar assim, isso. Do lado do título vai dar um delete. Pronto. Apertou delete? Já apertei. Do lado do título do gráfico. Delete. Salve. Isso aí. Por que eu fiz isso? Dá um delete. Aí, só precisa muito boa, né? Porque você faz um monte de bagulho e depois apaga. A gente tem que organizar o nosso gráfico. O que que eu quero nesse gráfico? Eu quero somente coluna de contas e a coluna de valores. Só essas duas colunas eu quero. Você vai selecionar somente contas e valores. Conseguiu? Agora você vai adicionar o gráfico novamente. Designer.
vocês vão clicar aqui, ó, tem uma setinha bem pequenininha do lado aqui, ó, do gráfico, tá vendo? Onde ele vai abrir todos os gráficos de modelo de gráfico que a gente tem. Não modelos, mas no caso ele, todos os layouts de designer de gráfico. E aí vocês escolhem um, mas a gente chama a atenção aí. Aí, vocês escolhem isso. Tá? Pensa. Ele importa. Coloquei um gráfico, só para deixar de molho aí o gráfico, então a gente vai começar a trabalhar com questões mais minuciosas. Então vamos lá. O que a gente vai fazer? Aqui embaixo, ó, na parte inferior, eu tenho um botãozinho de mais. Tá vendo? Aqui do planilha 1. Na parte de baixo é de só planilha. Tem um botãozinho de mais. Clica no botão de mais. Então abrir agora uma segunda planilha. Beleza, né? Aqui todo mundo aqui. A gente vai aprender agora uma das partes mais chatas do software. Que é a parte de fórmulas intermediárias. Dentro das fórmulas intermediárias, nós temos algumas coisas que são chatinhas de ser bem. Então vamos lá. Primeiramente, a gente vai mexer com funções lógicas, matemáticas, trigonométricas. Olha que nome legal, já está aplicado aquela previsão do nível. Então vamos lá. Primeiro que a gente vai tratar é uma função chamada função C. Você fala, C o quê? Só C. A função C, ela tem um poder que ela é bem interessante, que é o seguinte. A função C, ela vai retornar um valor positivo ou negativo, ou um valor verdadeiro e falso para um determinado teste lógico. Você fala, poxa professor, começou a complicar a minha vida, hein? Eu falo, é isso mesmo. Fica a pessoa fazendo pra isso, né? Então vamos lá, a gente tem que montar uma pequena planilha aí, tá? Vamos lá. Na primeira, vai pegar A, B e C, junta as três. A, B e C? É, fica bem que arrasta aí, mestre. Você vai colocar assim, ó, notas. E mestre, um. É A, B. Até assim. Notas. Primeiro, bimestre. Primeiro, bimestre. Primeiro, bimestre. Ixi, como faz esse bagulho aqui do canto? Aperta Alt G. Isso. Primeiro, bimestre. Coloca aí, você vai colocar assim, ó. Na A2, coloca assim, aluno. Ixi. Alunos. Uma máquina muito legal. Alunos, na B2, você vai falar assim, ó, prova 1. Na C2, você vai colocar prova 2. Isso aí. Na D2, você vai colocar média. Na E2, você vai colocar situação. Colocou aí? Beleza. Você viu que a gente tem um pequeno problema que o nosso título não incorporou tudo não, né? Então vocês vão fazer o que ele dá até aí. Então seleciona lá tudo da TAE, clica duas vezes em mesclar. Precisar formatar.
que eu posso fazer? Do mesmo jeito que eu ia entrar, minha meia aumentar o tamanho, eu posso aumentar a largura da linha entre 1 e 2. E aí você vai aumentar a largura da linha 1. Vai lá entre a linha 1 e 2, lá na numeração mesmo, clica para baixo, clica e arrasta para baixo. Quanto vocês quiserem. Aí vai dar essa diagonal, essa largada aí. E aí o que a gente vai fazer? A gente vai agora começar a numerar. Então, aqui ó, minha A3 vai te dar a seguinte coisa. Deixa eu ver. Mila. Mais. Matheus. Então, toca aqui, Camila. Aí, no de baixo, você vai colocar Eduardo. Depois, Gabi. Com o Y, eu tenho um ponto. Tá vendo? Ele mudou. Tá vendo? Passa bem devagar. Esse aí, clica, segura ela pra baixo. Aí, só. Você vê o seu. Você vai colocar aqui dentro. Isso. Ok, Camila. Ah, não, vou errar. Camila é com K. Nossa, gente. Vida rápida. Desculpa. Já é Y. Mas você não pediu pra colocar da vez. Eu pedi sim, eu não era uma Camila. Você falou Camila, Eduardo. Então, Camila, só que Camila, Camila, você já colocou tudo sim. Eu tava colocando na hora da alfabética. Não tem problema, não precisa parar. A gente vai arrumar isso aí. Então, vamos lá. Colocou aí Camila, Eduardo, Gabi, coloca aí Jax. Camila, tem que pegar no alfabeto? Não, mas depois a gente arruma, pode colocar aí. É 3, 4, 3, 3, 3, 1, abaixo de todos. Camila, Eduardo, Gabi, Joyce e Matheus. Voltou tudo bem? Colocou? Colocou? Colocou aí? Colocou? O que a gente vai fazer? Vai qual? Seleciona todos os nomes. Todos os nomes. Isso. E aí você vai vir aqui, ó. Classificar. Clica. Que asa? Sim. Prontinho. Ok. Uh-huh. Ele não fez nada, né? Pronto. Eu acho que ele teve errado. Ok. Deixa eu ver o que você já abriu. Você não conseguiu aqui. Ai,
Shift.
coloca igual, novamente, o sinal de igual, coloca o número 7. Aí coloca ponto e vírgula. Eu vou perceber que isso aqui é bem fácil de ser vendo. Não, fácil. Ó. Calma, nossa, nem acabou aí o bagulho. Calma, calma. 7 ponto e vírgula. Deixa um ponto e vírgula, tá? Depois do ponto e vírgula, ele pede o quê? Ele pede para dar uma resposta. Você colocou um teste, correto? Se o cara passou no teste, quer dizer que a resposta dele é verdadeira. Se o cara não passou, quer dizer que a resposta dele é a falsa. Então ele pede para colocar um valor verdadeiro. Coloca aí aspas, shift, o número do lado, aperta a tecla antes do 1. Segura o shift e aperta a tecla antes do 1. Inserido com as linhas, correto? Uhum. Você vai colocar aí. Se esse cara conseguir uma nota maior ou igual a 7, ele foi aprovado. Escreve aí. Aprovado. Aprovar aqui. Uhum. Aí você vai colocar novamente aspas. Tem que colocar o segura. E esse vai ficar ponto e vírgula. Depois da aspa, ponto e vírgula. Agora a gente vai colocar o valor se for falso. Que é o seguinte, coloca aspas novamente depois do ponto e vírgula. E o que acontece quando o cara não atinge a média? Ele é? Reprovado. Reprovado. Espera aí. Reprovado. E fecha aspas, fecha parênteses. Beleza. Fecha aspas, fecha parênteses. Dá um enter. Meu. Oxi. Meu. Ah, tá. Então vamos lá, o primeiro cara, o que aconteceu com ele? Reprovado. Quem foi reprovado? O Eduardo. Nossa, que coisa. E os demais? Usa lá de novo com a nossa querida alça de preenchimento. Clica no primeiro, vai lá no canadinho do lado e desce até o último. Quem foi aprovado daí? O Eduardo. Não é? Esse também foi reprovado também. A Jorge também foi reprovada? Quanto que a Jorge tirou? 6,5. A Jorge toda alta. Não vai lá. Aquela bota assim, né? Ela fica lá no primeiro só. Esse é o mesmo quadradinho aqui. Deixa eu falar. Só. Então o que a gente fez aqui? A gente fez um teste lógico, tá? Dentro da computação, a gente tem também essa função C. Essa função C ela é um teste lógico. Por exemplo, se eu pergunto para o Eduardo se ele está bem, eu fiz uma pergunta. Uma pergunta ela tem que ter o quê? Resposta. Uma resposta. Correto? Então o Eduardo pode me dar duas respostas. Se a gente for colocar ele na razão. Uma é sim e a outra é não. Quer dizer que se o Eduardo está bem, ele vai dizer que sim. Se por acaso ele não está, ele vai dizer que não. Então a mesma coisa a gente fez aqui. A gente perguntou para o sistema a seguinte coisa. Sistema, quem tem uma nota maior que 7? Ou igual a 7? Aí ele falou, vou perguntar. Ele vai perguntar para quem? Para a média. Perguntando para a média, ele vai obter duas respostas. Ou uma verdadeira, ou uma falsa. Onde a gente deu um nome para elas. Por exemplo, quando ele perguntou ao sistema, a Joyce colocou o carro no Eduardo, né? Os dois, na verdade. Sistema, o Eduardo tirou uma nota maior ou igual a 7? Aí o sistema vai ver. Se sim, se verdadeiro, era para aparecer aprovado. Como não foi uma nota maior nem igual a 7, que aconteceu com o Eduardo, é aprovado. A mesma coisa acontece abaixo, a Gabi. Sistema, a Gabi, ela tirou uma nota maior ou igual a 7, o sistema vai dar duas respostas. Se foi verdadeiro, aprovado. Se ela não tirou uma nota maior ou igual a 7, reprovado. Isso a gente tem dentro de toda a computação. Na computação, no inglês, ele se torna uma coisa chamada if. Tá? Que se você, como depois estudar a programação, vocês vão ver bastante essa parte de if. Ok? Até que a gente para, tira 5 minutos de intervalo, daqui a pouco a gente volta. Beleza? Tá lá, daqui a pouco a gente volta. Muita coisa, né, Eduardo? Muita coisa. Vocês falam assim, nossa, Eduardo, o que aconteceu com essa moto? Vocês viram assim, Eduardo? Ficou mais um pouquinho, né? Ah, mano, só, né? Nossa, que gente, mano. Eu quero o curso de software aqui mesmo.
Boa troca. E a live, tá com? A outra tá lá, só pra ele falar. Tá lá, vai até quando a gente usa o Free Fire já. Isso aqui é, cara. Você ainda tá jogando? Você ainda joga ainda? Não. Então os caras, mano, que eu conheci, falaram, nunca vou abandonar o Free Fire. Vi os moleques cancelando os iPhones, vixe, não, parei já. Mas foi o que? Não tá dando dinheiro? Cadê o Ovi? Tá ouvindo não, tá no YouTube, pô. Vem aqui, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Duas pessoas assistindo. Tá bombando a live, hein? Tá bombando. Vamos lá, assim, ó. Vamos lá, sério, stop. Vamos lá. Coloquei então aí a minha função. E agora eu vou para uma função que é mais difícil do que a primeira. Que é a segunda. Né? Vamos lá. Nós temos a função C, que é isso que nós acabamos de fazer aqui. Né? E nós temos uma função chamada C barra E e C barra OU. É. Onde a gente vai complicar um pouquinho mais a vida de vocês, porque a gente vai utilizar duas funções em uma conta só. A gente vai fazer o seguinte. Primeiro, vamos botar um passo para a gente inserir uma nova coluna. Então, aqui, ó, na B, vai clicar com o botão direito em cima da B, vai lá em inserir. Vai lá em cima da D, clica com o botão direito e inserir. Só, ele colocou mais uma coluna, correto? Você vai colocar aí, ó, trabalho 01. Trabalho o quê? Trabalho 01. Por exemplo, seria essa nota e essa nota
trabalho lá. Deu pra entender? Não. Então vamos lá. Simples. Eu tenho duas notas agora. É. Eu tenho a média e a nota do trabalho. E eu da seguinte forma: se o professor de vocês passa as atividades, tira a média das atividades, depois ele passa um trabalho para compensar, por exemplo. Automaticamente você vai ter que tirar 7 na média e 7 no trabalho para pelo menos passar. Certo? A gente tem uma outra que eu vou explorar mais pra frente, que ela é mais simples, que é a C com O. Porém, o que afirma a C com E? A C com E estipula que as duas médias têm que estar corretas para conseguir que você seja aprovado, por exemplo. Como assim? A Joyce, mesmo nessa daqui, ela não é aprovada. Desculpa, Joyce. O Eduardo também não. Desculpa, Eduardo. Por quê? Automaticamente, a nota de média deles são abaixo da média pedida. E a E, por mais que eles tenham tirado uma nota boa no trabalho, não compensou a nota da média. Então vamos na prática, vamos lá. Clica aqui algumas vezes na situação de novo. Colocou aí? Você vai apagar tudo. Apaga tudo. Sabe onde está a situação? Que tem lá aprovado, reprovado? Não. Aprovado, reprovado, tudo. Apaga lá tudo. Vamos dar um deletezão, tá? Em cima da sala. Aí você vai ficar assim, ó. Igual. Eita, você apagou tudo, né? Lá em cima, tem situação. Isso aí. Então é igual C. Abre parênteses. SE. Pelo amor de Deus, tem uma. Calma aí. É o quê? Igual SE. Alguém colocou só C mesmo. Aí não escreveu SE. Entendi. Escreveu C. Entendi C. Mas não, se fala C, mas é para você. Vamos lá, colocou todo mundo aí. Igual SE, abre parênteses. Colocou aí? Vocês vão colocar agora E. E? Escreve E. Aí abre parênteses de novo. Beleza. Colocamos aí o E, correto? Agora, vamos ver a pegadinha. Eu preciso colocar dois testes lógicos. Um teste para cada um dos trabalhos. Por exemplo, um teste para a média e um teste para o trabalho. Então vamos fazer o seguinte. Você vai colocar aí. Clica na média, na primeira média, ó. Clica na primeira média. Beleza? Coloca maior, novamente, igual a gente fez da outra vez. Shift ponto. Igual. Shift ponto igual. Igual. A 7. A 7. Só 7. Não vai colocar um A não. Deixa eu ver. Então ficou, ó, igual SE, abre parênteses, E, abre parênteses, a célula da média, maior ou igual a 7, correto? Coloca aí, ponto e vírgula. Ponto e vírgula? Ponto e vírgula. Os dois juntos. Esse ficou dois pontos, só vai ter só assim. Isso. Colocou ponto e vírgula. Coloca aí. A gente vai para o segundo teste lógico, que agora é o teste lógico do trabalho. Então, vocês vão clicar lá na nota do trabalho, na primeira nota do trabalho. Vocês vão colocar assim, ó, maior ou igual a 7 também. Mesma coisa da outra. Maior ou igual a 7. Beleza? Próximo. Mesma coisa que a gente fez antes. Faz então. Aqui, né? Maior ou 7, você vai ficar aqui agora. Isso. Maior ou igual a 7? Não. Você vai ficar aqui. 5 igual a 7. Ah, tá. Isso. 7. E aí vocês vão fazer o seguinte: vocês vão fechar um parênteses. Fechar um parênteses. Isso. Fecha um parênteses. Fechou? Ponto e vírgula.
Colocou aí o ponto e vírgula? Coloca aspas. Coloca aspas. Escreve aí. Aprovado. Fecha aspas. Ponto e vírgula. Ponto e vírgula. Abre aspas. Reprovado. Reprovado. Fecha aspas. Fecha parênteses. Dá um enter. Erro. Fica lá no primeiro e arrasta para baixo usando a nossa alça de preenchimento. Tudo isso foi uma coisa, agora já foi. Vai pro lado. Opa. Aí, arrasta. Todo mundo foi pro lado. Assim? Não, do outro, só do lado. Ó, tá vendo? Quando ele ficar esse preto fininho, aí você arrasta para baixo. Isso, desce. Aí. Todo mundo foi o quê? Reprovado. Todo mundo foi reprovado? Brincadeira. Metade foi aprovado. Sente do lado, né? Tchau. Sente aqui, ó. Fica lá no primeiro. Primeiro aqui do quadradinho lá. Aí esse quadradinho dele é ponto. Fica nela e arrasta pra baixo. Isso. Então nós temos aí um equilíbrio, correto? O que se procedeu aí, mano? Todo mundo foi reprovado no teu? Oxi. Eu sou o meu 10, então. É, você vai com a roubou o 10, como é que foi? Então, beleza. Nossa, como se fosse a garrafinha da garrafa, a gente acaba a garrafa, né? Olha a garrafa, olha essa garrafa, só pô. Olha a garrafa da pessoa. Não gosto de terminar uma garrafa dessa. Então, vamos lá. O que a gente fez aí? A gente usou a C com a função E. Quer dizer que é o seguinte. Para a função C com E, os dois testes têm que ser respeitados. A gente fez dois testes, correto? Teste da média e o teste do trabalho. Os dois testes consistem em, se esses dois tiverem uma nota maior ou igual a 7, ok. Se não tiver, caiu. Só que o que acontece na E? A E, ela resoluta que é os dois testes. Então, por exemplo, se por acaso o Matheus não foi bem na média, mas foi bem no trabalho, não faz diferença, ele vai ser reprovado de qualquer jeito. Porque ele não foi bem nas duas. A Joyce, por exemplo, por que a Joyce foi reprovada? Justamente por conta disso. Na média, ela tem uma nota inferior a 7. Porém, no trabalho, ela tem uma nota maior. Porém, na função E, tem que ser as duas maior ou igual a 7. Beleza? Isso daqui é uma parte que vocês vão ver muito na escola, dependendo da vida de vocês. E agora a gente vem para outra, que é a C com O. Vocês vão dar dois cliques na primeira aqui, ó. E aí vocês não apagam nada. Dá dois cliques aqui dentro. Tá vendo onde está o E? O E ou? O E. Tá igual S, E, abre parênteses E. Vai lá nesse E, apaga e digita O. O. É, O, U. U. É. Dá enter. E aí você vai pegar a mesma coisa lá. Pega da primeira e arrasta aí embaixo. Aí fui aprovado pra fazer a E agora o que aconteceu? Eu fui aprovado. Todo mundo foi aprovado. Nossa. Por quê? Lembra do conceito de E? Então, por exemplo, o Eduardo e a Joyce. Quando eu falo o Matheus e a Joyce, eu estou me referindo a quem? Aos dois, correto? O E faz a referência aos dois. Quando eu utilizo o ou, eu posso um ou outro. Então, por exemplo, eu vou dar um carro para o Matheus e para a Joyce. Quer dizer que eu vou ter que dar dois carros. Mas quando eu falo, eu vou dar um carro para o Matheus ou para a Joyce, eu posso escolher um dos dois. E nessa do ou, o que vai escolher? O que tiver com a média correta. Ou seja, aqui é o seguinte. A Joyce, ela tirou 6,5 no trabalho, tirou no trabalho antes. Então, na média, tirou quantos na nota? No trabalho? 7. Então, ela tirou 6,5 e 7. Na E, eu teria que dar as duas notas, por isso ela não passou. Na O, qualquer uma das duas que for maior ou igual a 7, faz com que ela passe. Entendeu? Entendeu, meu? Vocês vão ter que fazer isso depois. Entendeu? Então, a C sozinha, ela vai ter uma estipulação. Então, só tem um critério, uma lógica.
dar uma C sozinha, com a medida que a gente fez. A lógica é, se por acaso a média for maior que 7, a pessoa passa. Se não for, a pessoa é improvável. Na C com E, eu já acrescento mais um critério, que é o seguinte, se a pessoa for tirar uma nota maior que 7, na média e no trabalho, ela é aprovada. Só se tiver nota maior ou igual a 7 nos dois campos, nos dois testes lógicos. Na OU, whatever. Se ela tirar um 7 na média ou um 7 no trabalho, ela passa de qualquer jeito. Se ela tirar 1 na média e 7 no trabalho, ela passa. Se ela tirar 7 na média e 1 no trabalho, ela passa. Então não faz diferença na OU, desde que um dos campos execute a função a qual está sendo pedido. Beleza? Até aqui, deu para entender? E quando alguém vai, tipo assim, o professor vai tirar a média assim, ela usa o mais C. Porque ela vai ter a sua média final depois de ter somado todos os trabalhos. Aqui eu estou falando se o professor for muito chato. E ele, por exemplo, colocar que você tem que derivar as duas notas. Porque, por exemplo, a nota de um trabalho consiste na nota final de nós, né? Então, por exemplo. Também tá, sempre usa assim. Então, aí já arredonda para 7. Aí já dá. Arredonda para 7 com 6,7. Porque importa 3 décimos. Se for 6,5 é 6,5. O pior é que se for 6,6, aí toda a parte é 5 para 8. Aí já é sistema. Aí eu já posso fazer. Na minha faculdade, se eu tirar 6,5, eu reprovo. Mas se eu tirar 6,7, ele acrescenta os outros 3. Mas é bem interessante. Falou para você, aí nós temos o seguinte. A última da C para a gente encerrar hoje. É a C alinhada. Você fala, poxa, professor, C, C com E, C com O e C alinhada. Agora a gente vai para C alinhada. A C alinhada é quando eu utilizo C e C. Você fala assim, como assim, professor, que bagulho é esse? É simples. Eu tenho uma função C, e aí dentro de uma função C, eu coloco outra função C. E aí eu posso fazer isso quantas vezes eu quiser. Então eu posso ter três funções C, quatro funções C. O que, que isso traz para a gente? Isso traz para a gente mais de dois resultados. Vamos colocar dessa forma. A função C, ela tem dois resultados. Verdadeiro e falso. Certo? Quando eu utilizo a C com E ou a C com O, eu ainda continuo tendo dois resultados. Ou ele foi aprovado ou reprovado. Quando eu utilizo a C alinhada, eu posso aumentar esses resultados dependendo de quantas C eu for utilizar. Vamos lá. Nós temos três quesitos agora. Nós vamos colocar. Um é aprovado. O outro é reprovado. O que acontece quando a pessoa está no meio dele? Ela fica de quê? Recuperação. Recuperação. Então a gente vai adicionar agora um meio termo para isso, que é a recuperação. Como funciona? A C alinhada, eu tenho duas Cs. Então eu posso fazer o seguinte. A minha C consiste em um teste lógico, um valor positivo e um valor negativo. Certo? Essa é a C normal. A minha C alinhada é o seguinte. Eu faço a primeira parte da C, coloco um teste lógico, só que quando eu for dar o valor, eu dou só o valor verdadeiro. Ou seja, por exemplo, se a nota for maior que 7, aprovado. Aí quando eu for colocar o reprovado, em vez de eu colocar o falso, eu coloco outra função C. Ou seja, agora eu tenho mais um resultado verdadeiro e mais um resultado falso. Aí você pergunta, como é que isso funciona? Cara, na minha cabeça é muito simples, mas de vocês é mais complicado. Tá? Eu tenho uma função que ela já me dá um valor verdadeiro, correto? Quer dizer que isso é o seguinte, se o Matheus tirar uma nota maior igual a 7, o Matheus foi aprovado. Isso é, ó, quando eu vou para o Matheus não tirou uma nota igual a 7, o que acontece? Eu abro aqui uma estipulação. Se eu fosse um carrasco, eu poderia ser, ó, reprovado. Então o Matheus tirou uma nota maior que 7, ele se pegou, vai embora. Só que eu sou um bom professor. Em vez disso, se por acaso o Matheus não tirou uma nota igual a 7, eu coloco outro teste para me dar mais duas respostas. E aí é onde eu entro com a C alinhada. Depois que eu passo o verdadeiro, quando eu vou escrever o falso, eu coloco uma função C, coloco outro teste lógico. Por exemplo, o Matheus tirou uma nota de 6,5. 6,5 falta 5 para ele passar. É 5 décimos para ele passar. Quer dizer que eu não posso reprovar, eu não vou reprovar ele. Então eu vou colocar outro teste lógico que é se o Matheus ele tiver uma nota igual ou maior que 5, ele está de recuperação.
aqui é um teste lógico. Eu já estou no segundo teste lógico. Então, se ele tirar uma nota maior ou igual a 5, ele está de recuperação. Porém, e se ele não tirar uma nota maior ou igual a 5 também? Aí, o que eu vou encerrar? Eu encerro. Porque se ele não tirou uma nota maior ou igual a 5, ele está reprovado. Vamos para a prática. Clica lá na C, apaga toda a C, pra mim é fácil explicar. É difícil de entender. Eu também fiz uns três cursos para entender isso. Tá? Apaga todas aqui, pode apagar tudo. Não, só as situações. Como a gente fez antes. Menos o nome de situação. Você falou assim, eu apaguei assim. Aperta assim. Fica só aqui, ó. Menos a situação, só usar pro lado. Aí, apaga só os aprovados. Não, gente, não era assim não. Apaga só os aprovados. Apaga eles, aprovados. Vai lá na primeira então. Então vamos lá, vamos começar a partir daqui. Dá dois cliques, coloca igual a C. Igual a C. Abre parênteses. Dá dois cliques, coloca igual a C. Já abre parênteses. O que a gente deve fazer? Igual SE. O que é SE? SE é o que? É C, não é? Não, não, o silêncio não, você tem um SE? Ah, mas é esse. Exato, acho que eu preciso digitar. Então vamos lá. Coloquei um SE, melhor, né? Então, coloquei um SE, abre parênteses. Eu vou pro primeiro teste lógico novamente. O que eu vou fazer? Eu vou clicar lá na média. Então clica lá na média, na primeira média. Quanto é a média? Maior ou igual a 7. Eu vou colocar a mesma coisa que a gente vem colocando. E maior ou igual a 7. Igual a 7. Ponto e vírgula. Aspas. Coloca aí aprovado. Vírgula. Aspas. Aprovado. Ponto e vírgula. Fecha aspas. Ponto e vírgula. Agora, eu poderia colocar o valor de aprovado, que a gente já fez. Só que eu vou colocar SE. SE. Abre parênteses. Coloca o SE. Tem que abrir o parênteses e colocar SE. SE. Abre parênteses. Depois do ponto vírgula. Depois do ponto vírgula, SE. Aí depois do SE, abre parênteses. Agora vamos ao segundo teste lógico que vai fazer o Matheus para a recuperação. Você vai colocar aí, novamente, a média. Seleciona lá a média. Só a média, só a primeira. Não, tá aqui. Você tem de novo em cima dela. Isso. Coloca aí. Maior ou igual? Opa. Maior. Ou igual? Maior ou igual ou é igual ou maior? Maior ou igual? Maior ou igual a. A 5. Não, é só 5. Pelo amor de Deus, vai colocar a colocação. Sim. Tá? Quer ver? Isso. Você vai colocar aí ponto e vírgula. Ponto e vírgula. Abre aspas. Coloca aí. Recuperação. Recuperação. Fecha aspas. Ponto e vírgula, abre aspas, reprovado, fecha aspas, fecha parênteses, e fecha parênteses de novo, e dá um enter. Calma, fecha parênteses de novo, duas vezes. Sim. Nossa. Ah, deixa eu ver. Aqui você fecha um parênteses, não é isso? Aí, por causa desse contato, isso também é agora. Recuperação. Nossa, foi aí. Novamente, usa lá, puxa a setinha para baixo e a gente vai ver aí. Então, o que aconteceu? Quem não tinha uma nota maior ou igual a 7, ficou de recuperação. Vamos fazer um teste? Faz o seguinte: na nota da Camila, que foi a pessoa que tirou a nota mais alta, foi a Camila? Era pra ser ou não é mais do 10? Não cola, né? Na nota Camila, na prova 1, ela tirou 1. Muda aí. Na prova 1, tirou 1.
Dá um enter. O que aconteceu com o Deca Mil? Reprovado. Reprovado? Reprovado. Não, reprovado. Calma aí que dá um erro aqui. Ah, tá certo, eu não vi a média. É reprovado, né? É. Por quê? Por que a Camila foi reprovada? Porque ela tirou um. Qual é o que eu coloquei como pra ela tirar a carta de recuperação? É até quantos? De 5 a 7. Correto? Então, por exemplo, no primeiro teste eu coloquei que quem tiver uma nota maior do que 7 ou igual é aprovado. Quem tirou uma nota maior, ok. No segundo teste, eu coloquei o quê? Quem tirar uma nota maior ou igual a 5. Só que os testes, eles se respeitam. Ou seja, meu teste para recuperação, ele vai de 5 a 6,9. A partir do momento que ele bate 7, ele já é aprovado. Então, se a pessoa ficou entre 5 e 6,9, ela está de recuperação. Agora, se a pessoa não atingir esse valor de 5, o que acontece com ela? Exatamente. Então nós temos aí o CNA. Agora só para a gente fazer um pouco da hora. Vocês vão fazer o seguinte, vocês vão selecionar todos os testes. Todas ali, todos lá aprovados, reprovados. Só um. É assim. Todo trabalho de circulação. Todo trabalho de circulação. Todo trabalho de circulação. Selecionou eles? Vão abrir aqui agora. Ó. Formatação condicional. Formatação condicional, aqui ó. Você vai lá, clica nela. Vai em nova regra aqui embaixo. Isso, clica aí. E? Clica nova regra. Nova, nova regra. Vocês vão ir numa opção que é assim, ó. Que contém a segunda opção. A segunda opção aqui dentro. Aqui, segunda opção. Clica lá, segunda opção. Aí te deu duas caixinhas vazias, correto? E dentro das duas caixinhas você vai escrever aprovado do mesmo jeito que você escreveu aqui, ó. Igualzinho. Tá. Do mesmo jeito que você escreveu aqui aprovado, você vai escrever aqui e aqui. E com aspas? Não, sem aspas, só aprovado. Nos dois? Aqui você vai escrever de um jeito que você escreveu. Tá aprovado. Você escreveu com o mesmo? Você escreveu com o mesmo? Nos dois. Aprovado. Aprovado. Isso. E aí você vai também com um botãozinho embaixo chamado formatar. Aham. Clica aí. No outro. Nada, nada. Nem a aprovado também. Não é o quê? Não é o quê? Agora vocês vão lá na última aba, tá vendo lá em cima? Escrito aqui, ó, preenchimento. Você vai colocar um verde. Vai formatar. Coloquei. Aí vem aqui, ó, preenchimento. Coloca um verde. E dá um ok. Ok. E depois dá outro ok. E por exemplo? Todo mundo. Beleza, vamos lá. Seleciona todos de novo. Se você está selecionado, é só clicar lá em formatação condicional, nova regra de novo. Vai fazer os mesmos passos. Nova regra. Que contenham. E agora você vai escrever reprovado do mesmo jeito que vocês escreveram lá. Aí vai ficar todo mundo. Aprovado. Exatamente. E aí você formata o preenchimento para vermelho. Dá ok e ok também. Quem foi reprovado já apareceu em vermelho. Agora a gente vai criar a terceira era. Deu ok aqui. Deixa eu ver, Matheus. Não tem reprovado ainda. Thank you.
colocar lá a implantação condicional, vai na segunda opção, vai colocar aqui recuperação, igual vocês escreveram lá. Coloca em área. Seleciona lá. Colocar um amarelo? Colocar um amarelo, na chave de ferro. Isso. Amarelo. Coloque em amarelo, recuperação. Então, ok, e outro aqui. E aí nós temos a classificação, que é bem mais simples do que ficar lendo. Quer ver? Muda a nota de Eduardo para 1. Ah, que isso? Dá para 1? Qualquer 1. Prova 1 ou 2? Não dá tanto certo, eu estou errado na 2. Você viu como automaticamente, além de mudar o nome, mudou também o quê? A cor. Se eu faço isso numa prova do Enem, por exemplo, onde eu tenho 500 mil pessoas fazendo, é bem mais simples, né? Você vai por cor e não por nome mais. E eu posso fazer uma coisa pior ainda, que é o seguinte: seleciona toda essa parte de conteúdo aqui. Desde o lado 1 até a situação e até a última situação. Aí desce. Seleciona tudo isso aqui. Você vai fazer o seguinte: inserir tabela, marca a opção de tabela. Inserir tabela. Marca a opçãozinha de tabela lá que já tem ali e dá um OK. Marca a opçãozinha, mas beleza. Assim? Okay. E aí você tem agora uma tabela, correto? E aí é o seguinte que a gente pode fazer. Tá vendo que no cantinho de situação, do lado da situação, tem uma setinha para baixo? Liga nela. Agora eu quero que você marque lá, ó, só quem foi reprovado. Tá vendo que tem quatro coisinhas marcadas? Desmarca todas. Deixa eu ver que ficou assim. Isso, vai ser essa setinha. Marca todas e marca só quem ficou reprovado. Ah, então o quê? Desmarca todas as caixinhas e marca só quem ficou reprovado. Aqui, ó. Eduardo. Então, marca todas. Eduardo. E a gente tem o seguinte: se o Enem, eu tenho um sistema desses, 500 pessoas para minha fichinha. Por quê? Eu vou saber quem foi aprovado, quem é aprovado, só utilizando as cores, nem precisa dos nomes, das mãos. Não precisa você caber quem está reprovado ou não. E aí automaticamente eu posso filtrar. Imagina 500 pessoas misturadas entre reprovado, de recuperação e aprovado. Várias cores, parece ali um céu de não sei o quê. Um monte de árvore de Natal. Em vez disso, o que eu faço? Eu transformo numa tabela e eu filtro. Ou seja, eu filtrei agora só por quem está reprovado. E ali eu julgo dela. A, F, F. Então, automaticamente, por isso, a gente encerra as férias. Mas, tá? Vou só pegar para vocês assinarem, antes que vocês saiam correndo. Aqui é tudo. Tá? Foi nada. Isso aqui não foi nada. Meu Deus do céu. Isso aqui. Vou pegar a caneta que eu tinha. Eu não tinha uma caneta. Essa sala já lotada. Você lembra como começou? Eu nem lembro das pessoas direito, mas eu tenho tantas lindas vidas. Tinha... Não, essa era turma de sábado. Por que tinha essa turma antigamente? Tinha a Milena, né? A Milena, ela tá à noite agora. Tinha também outra que você ficava com ela. Eu ficava com ela? Não, ficava junto. A Gaia. É, a Gaia. A Gaia. A Gaia só não tinha mais. Não, mas ela quase bacana. Cadê, senhor? Tá? Tá lindo. Não, não. Tinha muita gente pra pensar que você quiser. Você vem pra mim, Matheus? Não, por favor. Ô, vai que você quer dar uma promoção. Dá uma mudança aí. Sabe o que você quer fazer? Assim, ó, pode fechar, gente. Fecha pra mim, desliga os computadores também. Tá, qual vocês estão aí? Pode. E aí, de forma ordenada, vocês vêm aqui na porta pra me tacar gel e mandar vocês embora.
Eu também vou embora. Bem talvez. É melhor isso, eu acho que eu não sei, né? É, eu vou pegar o leite de 76 horas. Só não. Eu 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 não.